Galera, bom dia, tamo aí. Botei a camiseta ali pra não amassar, vou guardar agora. Tá aí, pegar uma nota, né? Vou aproveitar o horário. Tá aí, a câmera de segurança pronta pra gravar toda a viagem, ó. Não sei se vai dar pra ver, mas ela tem data, hora, GPS. Aqui é a Fazenda Itaueira. Nós estamos em... como é que é o nome da cidade aqui? Deu uma sumida. Ribeira do Amparo, na verdade, município rural. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 e mais duas carregando lá dentro. 35 comigo. Essa é a vida. Já imaginou você estacionado aqui, ouvindo, né, esse barulhão de motor aí? Você que não tem costume, aí o cara fica até meio aloprado, né? É assim que funciona. Nós estamos aqui em Ribeira do Amparo, é Bahia. Fica entre Ribeira do Pombal, né, e Cipó. Aqui é os quebra-mola, aqui é BR, né? Aqui é a Fazenda Itaueira, onde que a gente carrega. Parabéns a galera aí. Galera certinha, parabéns quando a gente vê o pessoal andando certo. Porque no Nordeste, meus irmãos nordestinos, desculpa falar, quase ninguém usa capacete, né? Ixi, tem mais ainda lá, mais duas que eu não vi, ó. 37, 38, 39. Fora os que estão desengatados e foram lá pra... os que estão desengatados, não, os que foram lá pra... pro posto, que hoje é feriado, né? Hoje vai trabalhar só um pouco aqui hoje. Me dizer que é até 3 horas, né? Vamos no restaurantinho ali, porque o sol tá brabo ali, não dá pra abrir a cozinha, eu tô naquele scanner lá. Não vai dar pra abrir a cozinha, né? Vamos girar aqui. Bom dia. Um beijo aí, um abraço pra mim. Estamos aqui com a camisona da Perbone Brasil, ó. Enquanto eu estiver nela, luto por ela, visto a camisa da empresa, entendeu? O dia que eu sair, eu sempre vou lembrar dela, como lembrei da Serra Branca Transporte. Um abraço pra Eduardo Lopes, Inês Lopes lá, os dois empresários lá, né? Sócios, proprietários, né? Um abraço a vocês aí. Pensei que tava com um papelzinho ali, que o celular é novo. E um abraço aí os meninos do escritório aí, o Jefferson, que conheci desde menino, hoje entrou lá e hoje é encarregado de manutenção e frota lá. Uma grande empresa, galera. Precisar aí, ó, eu vou fazer até uma propaganda. Essa empresa aí merece o seu frete, merece a credibilidade, porque eles têm carretas novas, pessoas sabem administrar e transporte de cargas especiais, né? Trabalhei lá, saí, não tem nada a reclamar deles. Então, no meu coração aqui, um abraço a todos vocês. E um abraço a galera Perbone Brasil do escritório, que me seguem aí também. Psicólogas, meninas do RH aí, né? Os colegas, os pares aí. Um beijo e um abraço. Estamos aqui em Ribeira do Amparo, vamos seguindo para Goiânia. Goiânia, Goiás. Deu trabalho para carregar por causa disso aí, ó. Choveu, não colhe. Tá aí. Câmara fria, 39 câmara fria, né, para não falar 40, sempre faltou uma, vamos ficar exato. Muito obrigado, siga o nosso canal, marque pelas estradas da vida, dia a dia e a vida de caminhoneiro. Faça como eu faço, seja feliz, por mais que esteja chateado, magoado, vá ali sozinho, dá uma meditada, né, vê um livro, alguma coisa, vê um vídeo no celular para rir. E nós vamos pegar uma refeição aqui, tá aí o restaurante, todo fechado de tela, tá bom? Beijo, um abraço para Isadora, parabéns pelo seu aniversário hoje, né, que fez a comemoração ontem. Fique com Deus, minha filha, seja feliz. Vovô e vovó tá aqui para te amparar, para te ajudar a crescer, né? Além de seu pai e sua mãe também, né? Mas o meu coração é de vocês aí, trabalho por vocês, um beijo. Tchau, tudo de bom, hoje é 5 de fevereiro de 2019. Fiquem com Deus aí, todos vocês, vocês amigos e adicionados do Face também. Um abraço, obrigado, tchau, tchau.